tava melhor você na etapa fazer o gol. Aí, conosco o autor do gol do Cruzeiro, o Vitinho, que é o microfone. A sensação é enorme, né? Diante da nossa torcida, dentro de casa, não podíamos fazer feio. Fomos campeão do brasileiro, não relaxamos porque sabíamos que ia ter uma final importante contra o Atlético, nosso maior rival, ainda mais disputar com a Libertadores, representando o nosso país, que é o Brasil. É uma sensação incrível. Só tem que agradecer essa rapaziada aí por estar conquistando esse título. Ah, foram dois jogos muito difíceis. Eles provocaram bastante a gente com fotos em redes sociais. A gente manteve caladinho, mantendo o nosso trabalho. A gente já sabia que ia ser difícil os dois jogos, mas a gente fez o que o Ávila pediu, cumprimos bem o nosso papel e graças a Deus a gente garantiu a nossa vaga na Libertadores. Ali no finalzinho a gente tomou o segundo gol, mas conseguimos empatar e graças a Deus a gente é campeão. É, momento único. Assim como a outra final, essa daqui foi mais especial ainda pelo fato de ser contra o Atlético, nosso maior rival. E se sagrar campeão em cima dele, sem dúvida, é uma emoção e é sensacional. Os meninos merecem, foi um ano muito apertado para nós, a dedicação foi exclusiva praticamente ao clube, às vezes final de semana sem descanso, nós passamos por isso, mas valeu a pena, né? Valeu a pena. Aproveito a oportunidade para parabenizar a CBF pela execução de um evento magnífico como foi o brasileiro, como foi essa Supercopa. É, que bom que passei por essa prova aí, o meu cardiologista então vai me dar um atestado de tranquilidade ali por mais tempo. Nós nos preparamos muito para chegar até nas disputas de pênalti, desde quando a gente entrou para a segunda fase do brasileiro, que as semifinais, se nós caíssemos nela, nós poderíamos ter a decisão para os pênaltis. A gente começou a treinar incansavelmente, todos os dias após os treinamentos, os jogadores cobravam, cada um deles, 5, 6, 7 cobranças. E eles melhoraram muito. No início a gente até pensou, poxa, se for para os pênaltis nós vamos ter muita dificuldade, mas eles melhoraram, evoluíram e o conteúdo emocional tem um valor muito grande tudo isso e graças a Deus que deu certo. Olha, é fundamental, a gente procura sempre, quando se trata de base, preencher as lacunas que existem na base do nosso futebol, né? A gente conversa muito com os gestores das bases, dos clubes, né, que demandam, que questionam, que buscam, e a gente sempre procura atender da melhor forma possível em competições. Eu acho que essa Copa veio para preencher algo importante, que é dar uma vaga na Libertadores ao melhor clube do país naquele ano. E por que não o melhor clube ser uma disputa entre o campeão da Copa do Brasil Sub-20 e o campeão brasileiro Sub-20. Então, eu acho que veio a preencher muito bem e essa primeira edição foi sensacional. É, de fato, foi um grande trabalho. Desde o primeiro momento, conversava com a diretoria de competições da CBF, quando nós tivemos principalmente duas equipes mineiras classificadas para essas duas finais. Falei nas redes sociais, inclusive, que não gostaria que nós tivéssemos partidas preliminares, que tivéssemos dois grandes espetáculos. E foi isso que nós vimos aqui em Belo Horizonte. Duas partidas do Independência, com um bom público no sábado, com o melhor público hoje ainda na partida decisiva, torcidas cantando durante todo o jogo, então tenho certeza que aquele torcedor que esteve aqui presente acompanhou uma grande final, digna dessa competição que está começando com certeza absoluta, com um futuro muito promissor.